Salve, melisquentes! E olha o que eu tenho aqui hoje. Não é Synth Riders, não é Beat Saber, é Gloob Gloob! Catatinha, catatinha. É isso aí, gente. Vamos jogar Synth Riders porque Beat Saber não presta. Tá certo agora? Agora tá certo. É isso aí, até logo, volte sempre! Clube, clube!